Nossa próxima brincadeira é pula fogueira. Você poderá colocar um paninho, tá? Um papel celofane e pular, tá? Só que você depois vai colocando mais coisas para ficar mais distante o seu salto, tá bom? Você pode pular com as duas perninhas juntas ou cada hora com uma perninha, tá? Então você pula, você pode pular e voltar. Depois, você vai e coloca mais uma coisinha. E assim você vai aumentando a sua distância. Se você estiver brincando em dupla, vai ganhar quem conseguir pular mais distante. Mas você pode brincar sozinho também, tá bom? Espero que tenham gostado das brincadeiras. Beijo!